está de atenção. Foi dada a partida para o GP Consolação. Largou muito bem aqui por fora o Miz Rizzo. Lá por dentro o Blackout avança lá por dentro. Aqui por fora o Miz Libre Rizzo. Miz Rizzo vem por fora. Miz Rizzo na ponta. Miz Rizzo vai levar a Consolação. Aí é o vitória. Só tenho a agradecer a Deus primeiramente, né? Ontem houve um previsto que ela se alcançou na saída, mas hoje, graças a Deus, deu tudo certo. Tamo aí. Parabéns, doutor. Obrigado. Realizando um sonho aqui. Eu, meu irmão, representando Minas Gerais. Essa aí pra galera aí. Graças a Deus, deu tudo certo hoje. Parabéns. Aqui por fora o Miz Libre Rizzo. Miz Rizzo vem por fora. Miz Rizzo na ponta. Miz Rizzo vai levar a Consolação. Aí é o vitória.